Então a gente vai falando aí. Já a terceira etapa do vídeo, para nivelar a água, a máquina, né? A água tem que estar centralizada aí, tá vendo? Tem uns que tem a marcação aqui, do nível aqui, ou ali em cima, geralmente é aqui, ó. Essa água tem que ficar centralizadinha aí, ó. E aqui também, ó. A amor dela. E aqui também, ó. Ela tá um pouco para baixo, mas aqui é porque os meus aqui ainda tá arrumando, mas é só fazer isso aqui, ó. Tem que ficar assim, ó. Nivelando direitinho aí. Beleza. Então, nós estou 100%. Daqui a pouco eu vou botar a roupa para lavar aí e mostrar como é que ficou aí. Essa máquina aqui é nossa uma dessas máquinas mais novas agora, você pode fazer isso, desligar. Já não, a não ser aquela LT012, a transmissão dela é diferente. Se a pessoa for levantar a tampa e desligar, o atuador de freio dela é diferente. Ela tem uma chapa, quando ela vai, a pessoa levanta a tampa, então desliga, ela dá uma pancada no eixo da transmissão para danificar. No caso da Electrolux LT012, alguma coisa assim. Essa é mais antiga, essa mais nova não tem mais esse processo não, porque muita gente que foi trocar a transmissão, fazer reparo nesse freio, ele ficou até seco, porque é meio complicado para botar aquele negócio lá. Aí eu prefiro comprar logo a transmissão completa e colocar, mas melhor do que comprar o eixo e colocar o freio. É meio complicado. Então, até o próximo vídeo aqui eu posto lá batendo a roupa direitinho. Viu? Então até mais. Muito obrigado aí.